Olá, bem-vindo de volta aqui a mais uma aula. A última aula que eu gravei aqui é referente a esse projeto da Flapboard. Foi já há cinco meses. E eu quero agradecer aos usuários aí, aos internautas que têm acompanhado o canal. E eu vou continuar aqui o projeto. Eu tive alguns problemas porque eu tive que acabei formatando o computador, acabei perdendo algumas coisas, aí refiz o projeto novamente e a partir desse ponto aqui a gente vai continuar. Eu parei na, na última aula, é, eu mostrei para vocês aqui até a parte onde há uma colisão com o tubo e a partir dessa colisão a câmera ela volta para essa para esse ponto aqui. No entanto eu vou fechar isso aqui. No entanto, eu fiz uma pequena modificação. Primeiro aqui, eu dei uma estruturada aqui na na, na só para melhorar um pouco aqui a questão do desempenho. É, criei aqui alguns é, novos layers igual pips, é, game over. Coloquei os layers aqui e movi cada objeto desse, você clica no objeto, aí você vem aqui, ó, nesse botão aqui, e manda mover para a leia que você quer. Então, eu fiz só uma, uma questão de organização. Outra coisa que eu modifiquei aqui no projeto anterior, é o Game Over. Se eu vim aqui, ó, selecionei ele, vou pressionar a tecla G, observe que ele veio para cá, ó. Então aqui está o game over. Então por favor façam essa modificação. Movimente aí o game over para essa, essas coordenadas aqui: ó. 467, 602, 32. É, aqui é a questão da escala, né? A rotação não tem rotação. Aqui eu deixei em 000. A câmera que pega essa, essa parte aqui. Deixa eu ver se tem uma câmera aqui. Cadê? Eu acho que não, eu acho que eu não coloquei, coloquei. Essa câmera aqui, ó, que eu vou renomear aqui, eu esqueci de renomear, eu vou chamar ela de can game over. A câmera do Game Over, ok? Posicione ela nessa posição também. Aqui eu coloquei aqui, quer ver? 471, 603, 33 mais ou menos 33, 33.6. Aqui a rotação, aqui pode deixar em zero. Deixa eu só ver aqui

colocar 34. É, vocês sabem. É, eu coloquei aqui, vou colocar, vou deixar 33 aqui mesmo de altura. Isso aqui é a, a a posição da câmera, então essa câmera game over. E é, eu alterei também a resolução da tela para para que a tela fique na configuração de vez de eu estar tá Pressionando F11 aqui para entrar na tela inteira, então eu já utilizei uma resolução. Criei uma resolução aqui 1280x720. Ou então vocês podem utilizar o Windows é, é, Resolution. É melhor vocês usarem uma resolução que vai ser uma resolução padrão do, do, do jogo. No caso aqui 1280x720, eu deixei dessa forma. Marquei aqui, ó, então aqui ele, ele já fica com, com essa resolução. Por exemplo, se eu aumentar a tela aqui, ó, observe que ele acompanha a resolução da tela, ok? A resolução do, do jogo. É... Vou continuar aqui. Então, vamos entrar aqui no FlowGraph só para dar uma revisada, que já tem bastante tempo. Opa. Só um instante. É, o FlowGraph aqui, eu vou só maximizar aqui. Eu tenho aqui a entidade. O FlowGraph principal. Só voltando aqui, nós temos aqui a configuração do salto. Basicamente é o mesmo que eu utilizei nas últimas aulas. Aqui a configuração inicial. Eu só criei uma câmera debug aqui só para poder facilitar alguns processos aqui, mas não há necessidade desse dessa parte aqui. É o script aqui da câmera que segue o, o player, né? Segue o jogador. Tá aqui. Então, basicamente é o mesmo, né? Só dá uma conferida aí. O score assim que ele passa pelo pelo trigger, tá aqui o script. O script visual, né? Tá aqui o script. Deu uma olhada aí para ver se tá tudo ok, mas eu acho que tá tudo certinho aí. Aqui é o script de, de game over. Apesar que aqui eu não coloquei ainda. Ah, assim que ele bater no cano, por exemplo, ele tem que chamar a outra câmera. Eu não coloquei aqui ainda. Esse aqui eu vou colocar a gente poder continuar. E outra eu peguei esse mesmo trigger, cadê? Esse mesmo trigger não? Esse token aqui, né? Que é o game token. Eu peguei esse token, copiei lá para os pilares. Então tem ele aqui. Então toda vez que foi igual a true, ou seja, o player morreu, sim, se foi igual a true, ele dá um stop aqui no movimento do tubo. Então todos aqui eu coloquei isto, então ele para isso aqui na realidade eu já tinha explicado na, nas outras aulas também e a gente vai continuar aqui de onde nós paramos então gente é... eu vou só colocar um comentário aqui nessa parte cuidado que aqui vocês não podem colocar assento se não dá problema Eu já falei em outras aulas sobre isso é esse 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 script aqui basicamente está fazendo o seguinte ele inicia aqui ele pega o, o flap body, se o flapboard ele bater em um cano ele colidir é, com alguma coisa na realidade se ele colidir lá com, com o tubo porque a única, é, o único objeto que passa pelo flap body aqui é o, o trigger né, que está entre o cano como a gente já tratou dele aqui em outra outra parte aqui, ó, Nós já fizemos o tratamento disso aí. Então, toda vez que essa essa bola aqui, ou seja, o pássaro, né, que nós vamos transformar isso aqui num pássaro. Toda vez que esse pássaro ele ele tocou em alguma coisa, o que que ele vai fazer? Ele vai mandar uma informação lá para a variável bool dead com valor true, ou seja, está morto. Assim que ele estiver morto, o que, que ele vai fazer? Vai pegar, eu deixa eu copiar essa esse node aqui. Copiar este Game Token. Colocar aqui. E copiar também o da câmera aqui, né? Essa câmera tanto faz essa ou essa. Eu vou dar um Ctrl C e vou vir aqui e copiar sem sem link, né? Colar sem o link. Então assim assim que ele ele assim que ele bater no cano o que que ele vai fazer ele vai vir aqui se for igual né se foi igual a true significa que ele morreu igual ele vai mandar habilitar a câmera só que a câmera não é esta a câmera vai ser vamos voltar aqui a câmera de game over que é essa aqui ó cam game over Vou, selecionei ela, vim aqui, assign, select, entity então assim que ele tocar, ele vai vir para cá. Só que tem um problema: isso aqui, igual eu falei da, da última aula, fica muito seco, né? Vou dar um play aqui, ó, bateu, já vem pra cá, game over. Então aqui eu tenho que fazer uma mudança aqui, modificar um pouquinho esse script, ok? O script aqui ele não vai poder. Assim ah, eu dei um ESC aqui para poder sair. Ele não vai poder, assim que bater, ele já ir para a câmera. Eu vou colocar um delay aqui, um tempo. Time delay. De vou deixar um segundo mesmo. Então assim que ele bater, ele aguarda um segundo e vai para a tela de game over. Testando. Se eu der play aqui. Aqui passou por um, marcou o ponto, bateu no cano, game over, ok? Da e é... Aqui tá tá fixa a câmera, deixa eu só voltar aqui, default. Pessoal, uma coisa, os tubos eles estão se movimentando tudo reto aqui, né? Ou seja, a gente tem que colocar um pouquinho mais de dificuldade. Às vezes, em questão aleatória, ele às vezes sobe ou desce aqui. Tá bom, outra coisa que nós vamos fazer é remover esse terreno e subir um pouco o oceano aqui. Então, para subir o oceano, a gente vai vir aqui no, no editor de terreno, edit, setar aqui a altura da, do oceano. Eu vou colocar aqui 30. Porque o terreno está a 32 metros. Então, se eu colocar aqui 30, ele vai ficar bem próximo aqui já da, do terreno. Okay? Quem não lembra aí, ó, aqui nós temos o freezer, né? O é, é, câmara Terrain colisio, ou seja, colidir com a câmera. É só pressionar a tecla Q. Então se eu pressionar aqui, aqui novamente eu já consigo vir para cá observe que o oceano está bem próximo aqui ó. diferença de 2 metros aqui do terreno é isso que eu quero agora no momento vamos continuar aqui é, para a gente poder ocultar o terreno aqui ó existe a gente pode vir aqui no display e mandar retirar só que tem uma questão você deu um play aqui ó. Observe que ele sumiu aqui da, da do nosso jogo, ok? O terreno. Mas a, a melhor forma de resolver isso aqui, a gente vai vir aqui no, no aqui no flowgraph. Nós vamos procurar aqui aqui essa essa esse nó aqui que é o do para ocultar o, o display eu vou copiar ele Ctrl C Ctrl V observe que já está com o link aqui que eu preciso eu só preciso vir aqui no, no aqui na CryEngine vir aqui no console eu vou pesquisar aqui sobre terreno se não me engano é é Terrain. ativado um então zero é desativado ok eu vou vir aqui no flow graph e vou digitar aqui é terreno Valor zero então eu não quero é, visualizar o terreno, eu vou só testar aqui, ok, ok. Então já display está aqui. Pra Aumentar um pouco a dificuldade aqui dos tubos, porque se a gente olhar aqui, ó, tá muito fácil. Então os canos estão vem, é, vindo aqui muito horizontalmente. Então isso aqui, ó, a pessoa fica o dia inteiro e não consegue chegar no final ali. Ok? Então o que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou primeiro, vamos lá nos tubos. Vou pressionar aqui e apertar esc. Eu vou vir aqui nos tubos e nos tubos não, eu vou vir aqui no database e vou criar algumas variáveis. Uma das variáveis vai ser questão de dificuldade. Então cada vez que ele for passando, ele passou por exemplo uma, duas vezes pelos tubos. Aí eu vou aumentando a dificuldade, aumentando velocidade, aumentando o, o... a questão da dificuldade aqui do para passar nos tubos, ok? Para não ficar tão fácil toda vez. É então vou vir aqui adicionar dentro aqui do database view game token Quem não, se não, vocês não tiverem aqui é só vir aqui em tools database view. Vocês vão clicar aqui em adicionar o um novo item e eu vou colocar aqui. Vou colocar int de inteiro dificuldade. A variável vai chamar dificuldade. Ela vai ser do tipo. É, inteira. Então aqui selecionar inteira aqui para ela. Vou adicionar mais uma variável que vai ser uma variável do tipo float. Então vou colocar FLT de float. Então flo... é, float FLT FLT Horizontal pip, que é o tubo speed, ou seja, a, a velocidade horizontal do, do tubo aqui, ok. Isso aqui ela vai ser do tipo float. E vamos adicionar mais um item aqui que vai ser a velocidade vertical. Então movimento vertical então int é vertical pip movimento, int vertical pip movimento, movimento vertical, esse aqui vou colocar int, então vamos voltar aqui ao flow graph. Aqui no flowgraph principal, o que, que eu vou fazer aqui do lado de cá pode ser ou aqui embaixo. É... Vamos colocar um comentário aqui. Sempre é bom ir comentando. Cadê, cadê? Isso aqui é câmera do game over. Nós vamos criar os tokens aqui de, de dificuldade. Então, eu vou vir aqui, pressionar a tecla Q e procurar aqui Game Token Set. Game token, set. O token aqui vai ser a uh, int Dificuldade. valor. Vamos começar aqui com valor 3. Só que eu preciso do do start aqui, né? Ao iniciar o game, ele já tem que começar aqui. Então, eu posso adicionar um novo aqui, não tem problema? Ou então puxar lá de cima. Puxar lá da, da do início aqui. Que já tem um ali. Então, mas aqui é vai ser melhor. Então, aqui eu inicio ele assim que iniciar o jogo, que, que esse token aqui vai fazer? O que, que essa, essa variável que vai fazer? Ela pega a essa variável é atribui lá um valor 3 para ela e eu vou precisar de mais aqui, vou copiar isso aqui, control C vou copiar um dois, três, quatro. É, multi multiplexes só para a gente trabalhar com com vários nodes aqui. Então esse aqui ele vai ativar, vai indexar esse aqui. E nós vamos pegar essas portas, a porta 1, porta 2, porta 3 e Porta 4. Vou ligar aqui. E daqui eu vou ligar esse com este, este com este, este com este e este com esse. Automaticamente aqui eu estou setando apenas uma variável. Né? E agora eu vou mudar aqui. Ó. Essa aqui vai ser para. Horizontal. Essa aqui vai ser a dificuldade, essa aqui eu vou colocar horizontal também. Essa aqui eu deixar dificuldade. Esse aqui vai ser nível 3, é, vai ser 3, valor 3. Esse aqui eu vou colocar um valor 4. Esse aqui eu vou colocar o valor 5. Aleatoriamente, tá bom? E esse aqui eu vou colocar um valor 7. O que, que eu vou fazer aqui agora? Vou puxar esse aqui. Esse aqui vai ser vertical. Vou fazer o seguinte, vou deletar isso aqui. Eu só vou mudar isso aqui o valores, então aqui eu vou passar para 5. Aqui eu vou passar para 7. E aqui eu vou passar para 10. Vou só comentar isso aqui. Agora o que, que a gente vai fazer? Já foi foi inicializado que as variáveis nós vamos aqui agora nos, nos tubos as configurações dos tubos. Então vou ter que movimentar isso aqui para frente um pouco. Isso eu estou fazendo é apenas um tubo, só que eu vou ter que fazer em todos os tubos. É, primeiro, aqui eu tenho uma, uma, um valor aqui de velocidade. Observe que aqui está 5. Nós vamos deixar em zero aqui. Porque isso aqui vai ser regido através daquelas variáveis lá, da, do, do grau de dificuldade. Ok? Então vocês vão ter que fazer tudo isso aí no PIP2 no 3 e no 4 salvar aqui pessoal lembre sempre de salvar salvar uh, qualquer coisa que você estiver fazendo volte na cronedine aqui ó no editor e salva porque de vez em quando dá os bugs e você perde tudo eu vou só voltar aqui no, no score e adicionar aqui ó. É... aqui dentro de score horizontal a velocidade horizontal eu vou deixar aqui em 0.3, então isso aqui a cada vez, observe o seguinte: a cada vez que ele passar por um trigger desse, ele vai aumentando a velocidade em 0.3. 0 ok, então vai aumentando a velocidade do desse dessa variável, ou seja, vai aumentando o valor da variável. Né? Que isso aqui na realidade nós vamos utilizar. Lá no, no, na velocidade do tubo.